Gauchada de Erechim, estou aqui em Brasília, Erechim completando 100 anos, né? Daqui uns dias, no mês de abril, Erechim está completando 100 anos. Essa música, Capital da Amizade, vai para todos os erechinenses. A música é minha e do Vini Fernandes. Vamos lá! Onde foi que eu nasci? Eu respondo com orgulho: sou gaúcho de Erechim. Aqui sou muito feliz, tenho tudo que preciso. Lugar melhor não existe, só se for no paraíso. Erechim é a minha cidade, Erechim, capital da amizade. Estou aqui, sou feliz. De longe sinto saudade. Erechim, minha terra, meu chão. Erechim, terra do chimarrão. Imigrantes fizeram cidade. Erechim, capital da amizade. Aô, Erechim!